Granizos gigantes. Trump se defende de eleições. Navio de carga em tempestade. Vamos conhecer a Suíça? Inundações. Pintura a álcool, como fazer? Curitiba. Pastéis. Policial. Gatos salvam cão. Baldrame, sapata de construção. Ubatuba, Praia das Ilhas, lindas. O Pix está aí. Banana e maisena. Amazônia, um temporal. O Pix e tudo que você precisa saber. Cozinha e pia. Navio muito grande. Biden, Estados Unidos.